Então, hoje é o primeiro dia de manhã e eu acabei de descobrir que eu vou tocar. E é na pista principal da piscina, vou abrir ela hoje, então vai ser a especialidade da casa. Meu quarto agora, não deu pra mostrar nada ontem porque eu já cheguei aqui. A loucura de ter vindo da Holanda até lá, chegar aqui, entrar, já tocar logo depois de meia hora que eu entrei. Então foi uma loucura. O quarto é um quarto básico, mas tem um banheirinho, armários, porta lá e uma cama. Então, tudo aqui nesse navio é mais ou menos de graça. Todas as bebidas, só umas bebidas mais requintadas que são alguns euros, mas é tipo 6 euros o whisky mais caro, 4 ou 6 euros o gin mais caro. E o resto é tudo incluso, comida também. Os caras se empanturram também de hambúrguer e batata frita, mas tem umas comidas boas, o navio é bom. E ali tá Ibiza, a gente tá passando por ela agora, tá indo pra Barcelona. E aí depois amanhã a gente vai passar o dia em Barcelona e vai pra Ibiza de novo. E hoje eu toquei no main stage, eu abri, fui muito elogiado, toquei por 2 horas e toquei muito bem. Toquei o som que eu tô acostumado a tocar. E todo mundo ficou muito, muito feliz e eu também. E foi uma loucura porque a gente achava que era amanhã e eu acordei 10h30. Fui pegar uma banana no café da manhã, os caras falaram, você tá pronto? Eu falei, sempre tô pronto, mas pra quê? Pra tocar. Aí eu vim, corri, peguei as coisas e comecei a tocar tomando café da manhã. So here's a very special present for you guys. Oi! Yeah, thank you. Thank you. 23 hours of music inside. Wow! Yeah. Yo. Yeah. Thank you, man. Thank you. You're thank welcome. You. Very, very good. Sorry, buddy. I gotta go. We're gonna go play on the other stage. Thank you, guys. Give me that. Bye. See you later. Special present for you. It's like 22 hours of music. Okay. So it's for you. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Yeah, it's a nice food, huh? Yes. É tudo tão igual que às vezes é difícil de achar o quarto. Hello. Hello. Às vezes você chega nele. E aqui tá o quarto. E aqui tá. E aí você chega no seu quarto e tem um flyer. Onde você tá no flyer? Eu tô no flyer. Essa é uma festa que a gente vai. Amanhã a gente vai parar em Barcelona, depois a gente vai pra Ibiza. Em Ibiza a gente sai do navio e toca aqui nesse lugar. Onde eu toquei o ano passado. E é um beach club. É o Nassau. Thank you.
lugar, a gente vai tocar aqui nesse aqui, ó. Quem disse que a gente não faz teatro? Hey, great set there today, huh? This is for you. Oh, thank you very much. Yeah, you're welcome. This is Mr. Sancho Peel.